Olá, eu sou o Fernando Silva, gerente técnico aqui da Sigma, e hoje eu quero apresentar para vocês duas câmeras da Canon, que são a XA11 e a XA15. Estas câmeras vieram para atender às necessidades de usuários que precisam de recursos avançados, mas com baixo custo. Câmeras que atendem a qualquer tipo de demanda, seja produções externas, montadas como ENG, gravação de filmes, documentários, comerciais para televisão, transmissão ao vivo para igrejas, escolas, etc. Sistema de imagem que inclui lente HD de alta performance, sensor CMOS Pro HD, processador de imagem Canon DIGIC DV4. Pesando menos de 3 kg, permitem maior mobilidade em qualquer tipo de trabalho. Ambos os modelos incluem uma conexão USB, um terminal de microfone dedicado, conexão de remote, porta HDMI 2.0. Diferentes modos de gravação e múltiplas taxas de quadro fazem a XA11 muito flexível e adaptável a qualquer ambiente. Gravação em Full HD nos dois slots, em ambos os codecs de gravação, tanto em AVC-HD ou em MP4, com bitrate de até 60 quadros. Para backup de gravação, o slot duplo permite gravar simultaneamente nos dois cartões de memória, fornecendo um backup instantâneo. Ou, se preferir, utilize a gravação contínua, onde você pode estender os tempos de gravação. Quando completar o primeiro cartão, passa a gravar automaticamente no segundo, que pode proporcionar até 12 horas de tempo de gravação contínuo. Recursos de gravação com slow motion, que grava até 1200x, e especialmente a função time-lapse. Os ajustes podem ser feitos de forma rápida e intuitiva, através do painel sensível ao toque, navegando de forma precisa através dos menus. Então, como podemos ver, são duas câmeras compactas com recursos profissionais e que atendem a qualquer tipo de produção.